Gente, você vai precisar do Chrome. Gente, aquilo, se vocês ouviram barulho de fundo aí, só foi um portão abrindo. Vocês vão precisar do Chrome, vocês vão abrir. E após você clicar no link aí da descrição, você vai lá pra baixo. Vai vir aqui em Download APK. Gente, se aparecer segundos aqui em cima, se aparecer na tela com segundos, simplesmente você vai ter que esperar. Depois você vai estar aparecendo download. Após acabar o segundo, vai estar aparecendo download. Vocês clicam no download, vocês vão lá embaixo, clicam no outro download que vocês vão estar direcionando aqui para essa página. Após você clicar em cima desse azulzinho aqui, vai estar o seu download está começando. E, gente, vai estar aqui, ó. Vai fazer o download e cancelar. Eu vou cancelar porque eu já tenho, né, o Talking. Então, foi bem rápido aí. Entendeu, gente? Vou até fechar aqui. Vocês vão no link aí da descrição, ok? Porque lá é onde é que você vai estar conseguindo baixar o Talking.